Renato, você pode sentar ali, por favor? Fazer uma breve entrevista com você. Dona Vivi, você pode me auxiliar aqui? Claro. Fazer uma entrevista aqui com o Renato? Claro. A dona Vivi é a nossa assistente, tá? Também é responsável pelas contratações aqui da empresa. Então, Renato, eu gostaria de saber qual que é a sua experiência, né, nessa área de vendas, né? Eu simplesmente de ajudante, auxiliar. Sim. É, na verdade, eu estou precisando de uma área de vendas, né? Na área de vendas, casado, solteiro. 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 Ah, que ótimo. Então, nós fazemos algumas horas extras aos finais de semana, né? Trabalhamos segunda a sexta, mas às vezes, ao final de semana, nós fazemos também algumas extras, né? Aí eu queria saber se você pode também, né? Pode fazer horas extras. Pode, né? Então, o salário aqui é, Renato, R$3.500. R$3.500 com assistência médica, hospitalar, odontológica, né? Seria um salário compatível, né? A área de vendas. E aí, tudo bem pra você? Tudo bem? Beleza. Ô, Vivi, faz uma gentileza. Claro, pra mim. Faço sim. Pega uma ficha lá no RH pra mim continuar aqui com o Renato. Tá bom, tá, tá bom. Bom. Obrigado, viu? Licença, gente. Fica à vontade. Então, Renato, é o seguinte, olha, eu posso até dobrar esse salário para R$7.000. Tudo vai depender da gente conversar. O que você acha? Não. Estou precisando de um assistente pessoal. Não. R$7.000? Não? Não. É pouco para você? Não. E se eu aumentar para 10? Sai fora? E qual o problema? Você ser meu assistente pessoal? Não, quero não. Olha, só entre nós. Não. Ninguém precisa saber de nada. Você é doido, quero não. R$15.000, não se fala mais nisso. Eu gostei de você. Quero não. São R$15.000 pra gente trabalhar juntos. Não, tomar choquinho, viajar fora. E ir pra praia. Quero não. E dona Vivi? Vou me apresentar? Olá, tudo bem? Na verdade, nós fazemos aqui a seleção dos candidatos, né? Mas a responsável pela contratação é a dona Vivi, né? Ele tem experiência administrativa. Eu trabalhei já em obra, supermercado, lojas. Mas nesse ramo eu nunca trabalhei, cara. Certo. Certo? Mas se tiver como tá tendo essa oportunidade, eu faço aprendizado. Certo. E você é aqui da região mesmo? Eu moro em Guaranás, cara. Ah, Guaranás. Certo. A sua idade mesmo? É, 30 anos. 30 anos? Isso. Certo. Entendi. Qual seria a sua experiência, assim, em vendas, na parte administrativa? Qual seria? Na verdade, quando eu trabalhei na loja, né, eu era estoquista e tal. Mas quando precisava, às vezes eu vendia também. Certo. Certo. Bom, então, no nosso salário aqui, nós temos um salário de R$3.500, certo, né? Certo. É, mais assistência médica, odontológica, mais transporte, que você acha que tá bom? Tá ótimo. O salário tá compatível? Tá, tranquilo. Você é solteiro? Sou solteiro. Solteiro. Aqui, ótimo. Certo. Então, dona Vivi, vou pedir uma gentileza, por favor. Oi. Você pode ir lá no RH? Claro. Você pega a ficha para ele preencher? Sim, sim. Para claro. A gente poder dar continuidade à contratação do rapaz, tá bom? Tá bom, tá joia. Tá. Licença. Tá. Fica à vontade, tá? Tá. Obrigado, dona Vivi. Licença, gente. Obrigado, dona Vivi. Olha, é o seguinte, o seu salário é R$3.500, tá? Mas a gente pode, de repente, dobrar esse salário, dependendo, né? De repente, a gente pode marcar, assim, depois do trabalho, tomar um chupinho, bater um papinho mais cara. Íntimo. Não, pra mim não vira, não. Não? Não curto muito essas coisas, assim, não, sabe? Não curto muito essa jogada aí de homem com homem, não. Eu gosto de mulher, cara. Estou precisando de uma pessoa que tenha, né, essa tendência na área de informática, porque seria uma área de vendas, né? Mas eu preciso de alguém com experiência na informática, entendeu? Sua idade é... Eu tenho 20 anos. 20 anos, né? Jovem ainda, né? Na flor da idade. Na flor da idade. Solteiro? Solteiro. Ah, que bom, que bom. Então, me fala uma coisa, Vitor. De vez em quando nós fazemos algumas promoções, e aí a gente estende aos finais de semana, entendeu? As promoções. Tem que estar com disposição, né? Tem que estar com disposição, né? Pra trabalhar aos finais de semana, né?
Não é todo final de semana, geralmente segunda a sexta, né, o nosso trabalho aqui. O salário é R$3.500, né, com assistência médica, odontológica, vale transporte, todos os benefícios da empresa, entendeu? Uhum. Então seria isso. Vou ver tua ficha aqui. Vivi, faz uma gentileza pra mim. Claro. Pegue a ficha pra gente preencher os dados dele, por favor, lá no RH. Claro, tá, vou lá. Licença. Fica à vontade, tá? Tá bom. Vitor, o negócio é o seguinte, a gente pode até dobrar esse salário de R$3.500 para R$7.000, porque, na verdade, eu estou precisando de um assistente, né? Pessoal, sabe? Pessoal para me acompanhar nas viagens ao final de semana, né? Como assim? Entendeu? Eu tenho casa na praia, então a gente viajar sozinho. Aí eu preciso, de repente, de um assistente que me acompanhe nessas viagens ao final de semana. Aí eu dobro o seu salário, R$3.500, ninguém vai ficar sabendo. Só entre eu e você, eu dobro para R$7.000 pra você começar já. Desculpa, acho que eu me inscrevi pra vaga de informática. Claro, você vai trabalhar aqui na loja comigo durante a semana e aos finais de semana você vai comigo pra praia, pro sítio, pra fazer exercícios. Não tô entendendo. Né? Mas qual o problema de você ser o meu assistente pessoal? Eu sou um excelente companheiro. Tá, obrigado, viu? Tá bom, obrigado. O valor aqui do nosso salário seria R$3.500, né? Mais assistência médica. Ok. Hospitalar, entendeu? Sim, sim. Vale transporte. Então seria isso, né? E teria algum problema você trabalhar aos finais de semana? Não teria nenhum problema, assim, da minha parte, não. Por favor, gentileza. Eu preciso de algumas fichas do RH. Claro, claro. Porque acho que eu vou contratar o Nicolas. Você pega pra mim? Claro, pego, tá sim. Bom? Que bom. Licença. Ok. Obrigado. Então, Nicolas, na verdade, a gente poderia até dobrar esse salário, entendeu? Eu pagaria até R$7.000 para você, mas aí depende de a gente, né, trocar uma ideia, o que você acha? Salário bom. R$7.000? R$7.000. Você faz academia, você malha. Mas qual é o intuito dessa pergunta, moço? Oi? Qual é o intuito dessa pergunta? Você não quer ser o meu assistente, assim, assim pessoal? Trabalhar. Claro, vendas, assim, mas é um trabalho. Isso, você, né? Vai trabalhar, mas remuneradamente. Eu trabalho vendendo produtos. Assim. Não, você não está entendendo. Não. Eu preciso de um vendedor aqui na loja, mas aos, sim, finais de semana a gente poderia estender, tomar um shopping, bater um papo. Não, eu prefiro só ficar aqui na loja mesmo. Qual a sua idade, Paulo? 24. 24 anos. Ok. Você é solteiro? Sou solteiro. Solteiro. Mora aqui na região? Sim, moro aqui na região. Moro próxima. Próxima. Ah, que bacana. E me fala uma coisa, você tem no seu trabalho, assim, no último trabalho, quanto tempo você ficou no último trabalho? Fiquei 2 anos. 2 anos? Isso. Ah, que ótimo. 2 anos. Legal. E você saiu de lá por quê? Me mandaram embora. Mandaram embora. Que pena, né? Devido à pandemia, né? Foi muitas empresas, pandemia, né, mandaram aconteceu muita gente embora. Mas aqui ele tem tudo. Mas pra aqui crescer. Você tem tudo para crescer. Uma empresa que dá oportunidade, entendeu? Principalmente é empresa de família, né, Vivi? Isso. Salário R$3.500 por mês. Mais assistência médica, odontológica, hospitalar. Pega a ficha lá no RH. Pego, sim. Que eu vou tentar convencer ele. Tudo, tá bem. Bom? A trabalhar, licença, com a gente. Vai lá, Vivi. Fique à vontade. Tá. Licença. Paulo, seguinte. Você vai deixar pra lá essa oportunidade? R$3.500 por mês? Ah, não sei. A gente pode conversar referente ao assunto. Pensa bem. Vamos conversar. Eu dobro seu salário. Eu pago R$7.000 por mês. Ninguém precisa ficar sabendo. Só entre nós. Aos finais de semana nós vamos viajar, vamos pra balada. Quando eu vi seu currículo, quando eu vi sua foto, eu falei, ei. Sério? E aí, vamos fechar? Vamos fechar. Fechado. Ai.